Olá, amigo cabeça de gasolina, seja muito bem-vindo, esse é o Boteco F1, a sua dose de Fórmula 1 com gelo e limão. Meu nome é Sérgio Siverli. Olha só que coisa, hoje é Natal, dia 25 de dezembro, tá bom que o dia tá acabando. E aí, encheu o rabo de peru? Vamos voltar pra cá. Que deselegante. Né? Nada melhor do que o dia 25 de dezembro pra gente falar um pouco sobre a parte técnica da Fórmula 1. Você já se perguntou para que servem aqueles buracos, furos, fendas nos solos dos carros da Fórmula 1? Então, é justamente sobre isso que nós vamos falar nesse clima de Natal aqui no Boteco F1. Antes de mais nada, você sabe, nós temos um vídeo aqui explicando como funciona o solo do carro de Fórmula 1. Se você ainda não viu esse vídeo, clique aqui no card para você assistir. Essas fendas, elas servem para selar o difusor. Isso mesmo. E aqui no Boteco também tem vídeo sobre o difusor. Clica no card para você assistir. Então, como você já viu o vídeo sobre o difusor e sobre o solo, você sabe que o fluxo de ar que passa por baixo do carro de Fórmula 1 é sempre um fluxo de ar com menor pressão para gerar mais downforce, afinal a pressão maior tem que estar em cima do carro. E você sabe também que as rodas dos carros, girando, tendo aquele ar quente também da borracha, ela é disruptiva para a parte aerodinâmica do carro de Fórmula 1. Os engenheiros até apelidam isso de esguicho da roda. Esse fluxo de ar sujo, turbulento, ele pode entrar no fluxo de ar do difusor e deixar o carro meio que tremendo, perdendo eficiência aerodinâmica. Vale dizer também que o ar do ambiente, ele vai tentar de todas as formas possíveis entrar no difusor. Como você tem um ar com uma pressão, um fluxo de ar com uma pressão maior em cima, ele vai tentar o tempo inteiro vencer o fluxo de ar com a menor pressão embaixo. E isso pode gerar um problemão no carro de Fórmula 1. Muito provavelmente foi alguma coisa assim que não funcionou no carro da Williams de 2018. Então o que que acontece? Esse fluxo de ar com a maior pressão, ele tenta entrar pelos lados do difusor. E dessa forma você vai perder eficiência. E como você viu, né, no vídeo sobre o solo, é uma parte importantíssima no carro de Fórmula 1. Então, os aerodinamicistas tiveram uma brilhante ideia. O que que eles fazem? Eles criam essas fendas nos solos. Algumas equipes preferem usar fendas, outros fazem pequenas incisões, outros trabalham com fendas e incisões, e aí de equipe para equipe o desenho muda. Essas incisões fazem com que o ar com maior pressão seja sugado para baixo do carro e não para o difusor. Então, quando você tem esse ar com maior pressão abaixo do carro, ele vai entrar naquela dinâmica do fluxo de ar com menor pressão, que nós vimos, né, nos vídeos sobre o solo e sobre o difusor, e você consegue ter um carro aerodinamicamente mais eficiente. Quando o ar com maior pressão encontra o ar com menor pressão, esse choque cria um vórtice. Você já deve ter visto esses vórtices em outros vídeos sobre Fórmula 1 com toda certeza. Para que que eles servem? Eles servem para selar certas partes do carro. Nesse caso, os aerodinamicistas vão buscar selar o difusor, justamente para a gente não perder eficiência aerodinâmica. Isso foi muito importante, apareceu em todas as equipes em 2018, porque nessa temporada nós tivemos os carros com um ângulo positivo, né? Os carros geralmente tinham a bundinha mais levantada, assim. Então foi muito importante. É um procedimento simples, uma ideia simples, mas que faz muito efeito e faz com que os carros da Fórmula 1 tenham maior eficiência aerodinâmica. Encheu o rabo de peru?